Angola está a apostar na indústria da pesca, em especial no sul. Esta semana passamos reportagens no país, onde já vivem cerca de 200 mil portugueses. Vou mostrar-vos uma nova terra, agora sem guerra. Angola. Meu coração. Contar-vos a história de um povo que tem tudo para sorrir de novo. Vou falar-vos da velha coragem, sacrifícios e muitas viagens. Vou falar do soldado tombado, anulando o sorriso rasgado, do candengue que sofreu calado e do povo que estava cansado. Esta é uma das raras portagens de Angola. A placa indica a distância até à cidade de Namibe. Desce de um planalto de cerca de 1000 metros até o oceano. A estrada é sinuosa, num cenário difícil de adjetivar na famosa Serra da Leba, um dos ícones deste país africano. Dos tempos coloniais aos tempos atuais, muitos automóveis e caminhões fizeram este trajeto que liga a cidade de Lubango à antiga Moçambique. Até se avistar a baía, onde chegou o navegador Diogo Cão em 1485, há um cenário semiárido por onde passa o reabilitado Caminho de Ferro, que volta a ter uma importância económica e estratégica para o sul de Angola. Esta é a estação ferroviária antiga. E esta é a nova, mesmo ali ao lado. João Manuel Joaquim, nome dele tanto faz. Se pariu para ser rapaz, nasceu na terra dos demais. Estes pescadores e vendedores de peixe fazem o seu negócio no porto de Namibe, uma cidade onde a pesca é uma das atividades mais importantes da província e do país. Essa semana está mal. A semana passada que passou, tudo bem, correu tudo bem. Essa semana tem muita foca, corrente, quase não fizemos quase nada. Nós já só fizemos pesca nosso de cachorros. Yeah. E tem muita gente a trabalhar consigo? Sim, somos quatro numa embarcação. Trabalhamos juntos, tudo em comum. Desde que pá, só não dorme fome, vida assim, vai à frente. A vender bem? Sim, mais ou menos. Então, mais ou menos porquê? O pessoal está comprando menos carapau? Ou quê? Sim, o peixe está muito caro. A caixa está 6 mil. 6 mil não temos como vamos vender. Porque aqui sim, aí cima na praça onde que vamos vender, só que era de 200. Na nação de será porque tudo pro já eu sou caí. Traí quem então? O Namibe são vários os edifícios públicos e privados com mais de um século. A igreja, o Palácio do Governador, a Fortaleza, a Alfândega, o tribunal e o centro da cidade, que está em parte a ser reabilitado, com edifícios que fazem lembrar o Algarve ou o Funchal antigos. Mas o passado aqui não é problema ou tabu, porque a economia desta província do sul, vizinha da Namíbia, está virada para o futuro. Jaime tem 23 anos, é estudante universitário de física e quer continuar a viver no sul, em vez de migrar para Luanda. Sim, futuramente quero ser professor, visto que a nossa província é uma das províncias cá em Angola que, em termos de educação, graças a Deus, estamos tão bem. Então, e também sendo uma província pesqueira, eu prefiro estar mais no ramo da educação, porque mesmo até os nossos irmãos como pescador também precisam de uma educação. O que é que espera que aconteça de melhor no país? O que espero que aconteça de melhor cá na nossa província ou no nosso país em particular, temos que ter mais, principalmente em termos de emprego. Então devemos acrescentar mais universidade no nosso país, devemos também termos mais estrada e termos mais instituto médio, se for possível também termos mais instituto básico. Estou no porto do Namibe, é verdade que estou de pullover porque faz mesmo frio, à noite faz mesmo bastante frio aqui no sul,
Este é o terceiro maior porto comercial de Angola, depois de Luanda e do Lobito. É uma cidade que vive muito da atividade também da pesca e cada vez mais da ligação do caminho de ferro ao interior do país e até a extensão do caminho de ferro do Namibe à antiga Moçambique, também agora à Namíbia. Mas entrando pelo deserto, há mais para ver. A maior parte desta província é deserto. A estrada é boa até à Baía dos Tigres e à foz do rio Cunene. É aqui que encontramos um ser vivo com milhares de anos que sobrevive nestas terras sem água, com uma enorme raiz, um lado masculino e outro feminino, e com poucas folhas que captam a água do orvalho. Há quem viaje milhares de quilómetros para conhecer a Welwitschia mirabilis. Esta planta exótica, única no mundo, é já uma imagem de marca deste país e é também o símbolo de resistência da vida animal, da vida vegetal em pleno deserto do Namibe, que tem 310 mil quilómetros quadrados. Luís Ferreira Lopes e João Nóbrega, a SIC, em Angola.